Conte sobre Riacho Cachoeira. Olha. Aqui vai estar esse ponto. Era para fazer as casinhas. Olha o prefeito com o meu dinheiro. Perímetro urbano, Cabrobó. Querem comer aí? É, só em Salgueiro. Vamos. 11h56. Vamos bater um rango em Cabrobó. Meia hora com eles, que era meio dia. 11h56. Então, vamos comer. E daqui pra Salgueiro é quanto tempo? Salgueiro é não. É quanto tempo? Pergunta aí, alguém aí. Dá uma hora, se der. Me pira. É 100 quilômetros. 11 horas é a hora ideal pra pessoa comer? É meio de uma hora. É a hora que já tirou as coisas de ontem e já tá botando as coisas de hoje. Não, mas é a mãe dela quer antes, ela quer em Salgueiro. É em Salgueiro. E vocês que sabem aí, eu paro onde vocês quiserem. Já abaixo tá lá o dedo. Que é uma hora, mas mentira, né? 1h20, 1h30. Eu tiro em 50 minutos daqui pra lá. É não, aqui é. Falta 3 minutos pra meio-dia. Mas quiser comer, pode comer, aí que tem. Não, comer. Vamos pra Salgueiro. Não, eu mesmo não, eu como qualquer canto, eu não como mesmo. Vamos, gente, desenrola. Ai, não como não. Vamos, gente, desenrola. Aqui mesmo, então. Não, bora, vamos lá na frente aí. Bora. Consegue? Vocês escolhem aí, eu tô calado. E meia hora não, que ele vai correndo, ele vai mesmo nesse mesmo. Uma hora. Marca aí, Ana, você foi? Não é comida, só tem retrato. Ali tem comida boa, tem aqueles carros lá, ó. Não, meu lá. Lá na frente, naquele posto. É porque, e eu só vou comer, porque eu nem tenho onde comer quando chegar lá e não tem mais medo, eu vou ficar com fome. Pois é. Eu não vou. Tem comida é muito pouco. Eu vou chegar na hora. Que não tem mais vida. Decidam aí, aí. E ele vai comer aqui mesmo, assim vai embora pra casa. São 3 horas. Ela queria comer em Salgueiro. Não, com eu qualquer canto. Eu como qualquer canto aqui, pensei um puxado. Ixi, nossa senhora, meu Deus. Quero ver o tanto que ela vai comer. Bem, eu não pagando, eu como até. Pois é. O dinheiro tá aqui. Salgueiro. É, mulher, então é melhor ir pra Salgueiro. Oi? Aqui só tem aqui pra comer ali na frente. Gente, eu chego na hora lá, mano. Aí. Então, bora, vamos embora. Aí é boa a comida. É boa a comida aqui. Quero. Poxa, eu paro, quer dizer, eu paro. Não sabe nem o que quer. Não, mas você quer ir passar? Eu não quero, não. Eu como qualquer. Eu tô mostrando onde é que tem comida pra pronto, comer. Pronto, já é. Eu já passei. É porque em Salgueiro tem muito bode, né? Não, tem mais todo canto pra alugar. Tem melhor canto é esse canto aqui. Desgraça de bode. Todo canto sai bode dentro. Daqui pra Salgueiro é só mãe, bem, a gente ia almoçar em Cabrobó, mas. Mamãe, em relação a discordâncias do rango, vamos tentar tirar em Salgueiro em uma hora. Mamãe, a mulher é chata. E é. Pronto, eu vou a 120. Não, vá do mesmo jeito. Do mesmo jeito, mesmo rojão. É 100 km daqui para Salgueiro, como é que ele vai passar 2 horas aqui para lá? Não, não tem problemas. Decidimos comer em Salgueiro. Vamos encostar ali, comer ali. Ah, é só um mosqueiro mesmo. Ali vai ter a placa que os próprios vai passar bem. A gente zóia. 94 quilômetros. Ah, então é uma hora, você anda na 100. É a hora que já tiraram a comida de ontem e já botaram a comida de hoje. Pra mim tanto faz, não sei. Eu nem tá com essas comas assim. É, comer um milho ali já deu uma enchida boa. Vem, tem que andar com você.
um monte de bala aí, pega e vai chupando até chegar lá. Só onde esfomear. Olha, milho. Olha, milho. Não, abriu, abriu. Nossa, eu tô ficando. Pena que a minha cara foi lá comer carne só em casa, porque daqui passou agora. Após, se for bobônica de bota, para, o povo come. Já tô embodada. Ah, o bode é bom. Mas é bode. Carne mesmo só tem serra. Ave Maria, aí nós chegamos em serra de 2 horas. Mamãe, mamãe, mamãe. Mamãe. Tá ruim pra comer, cara. Eu vou dizer, Uniana. Sete derrubado aquele bode ali. É? Ela não derrubado. Sete quilos de carne. Sete quilos de carne boa. Rendia muito mais daquelas ondas. Rendia muito. Daquelas pernas. Não era do que as pernas. Do que agora. Não, mulher, diga não. Diga não. Agora não. Não chama mais não. Olha eles compram aquelas pernas. E eles gostam de bode. E quer saber que o próprio que gosta? Não rende não. Bode não rende. Ninguém sabe de quem come osso. Se eu comprar um bode de 300 conto, eu compro 10 conto de carne, caramba. 57 quilos de carne, botando o quilo de carne agora, até reais. 7 quilos de carne e botando de colchão mole. Dá pra fritar tanta carne assada, tanta carne ali que o povo... Menina. Ah, botando agora, essa é 75 quilômetros, aí pra Salmeira, ó. Olha, Ariana, só tinha pé e nem carne, nada, nem outro motor. Olha, é 110, ó, a velocidade máxima. Perdeu os ossos da vida. Então vamos na velocidade máxima da via. Panela pilar de osso, tá? Perdeu. Não vende não. 40 minutos lá chega. Não vende não. As bichinhas aí. Não tá funcionando não. Não? Como é que funciona? Porque eu freiei. Então pra mim não funcionou. Ai, minha coroca. Eu vou deixar tudo aí, rapaz. Congelo.